Todos os anos, um constante e potente fluxo migratório acontece entre as fronteiras de México e Estados Unidos. Em meses intensos, mais de 200 mil pessoas chegam a ser detidas tentando a travessia. Entre os casos, se vê de tudo: tragédia, drama, esperança e algumas até um final feliz. Essa lista talvez seja, em síntese, mais uma constatação do ditado que diz que, entre a fronteira do México e dos Estados Unidos, nada, absolutamente nada, é impossível de acontecer. Escondidos em banheiros portáteis. Em abril deste ano, o Departamento de Patrulha de Fronteiras prendeu 14 imigrantes que tentavam entrar no país de outra forma bem criativa e, digamos, inesperada. Eles estavam dentro de dois banheiros portáteis de trailer que estavam sendo puxados por uma caminhonete. Os policiais notaram que havia algo de errado porque receberam imagens de drones acusando movimentação suspeita. Ao passarem pelo posto policial, eles puderam observar de perto que era possível ver os sapatos das pessoas que estavam lá dentro, através da fresta da porta do banheiro. Todos os 14 imigrantes foram presos e deportados. O advogado Daniel Toledo, especializado em direito internacional, nos explicou que milhares de brasileiros têm recorrido a essa tática como último recurso, especialmente agora que o governo americano tem recusado inúmeros pedidos de visto de turismo e de estudante para nós brasileiros. Tem acontecido casos, inclusive, de brasileiros que chegaram a entrar legalmente no país e, depois de já estarem em solo americano, terem os seus vistos cancelados e, inesperadamente, passaram a se ver na condição de ilegais. Mas, abre aspas, você pode se informar bem melhor sobre essa situação e tudo o que envolve o visto para brasileiros em todas as categorias, indo direto no canal da Toledo. E o link você vai encontrar aqui embaixo. Vá conferir, vale a pena, viu? E aí, você gostou do vídeo? Então, nos ajude a fazer com que o YouTube mostre para mais pessoas, deixando o seu gostei e nos seguindo aqui no canal. Hoje eu tô ficando por aqui. Um grande abraço para você. E vou aproveitar e deixar mais um grande abraço para o meu amigo Daniel Toledo. Valeu!